O que estão me marcando nessa expressão numérica aqui não está no gibi. Então já deixa o teu like aí, compartilha com todo mundo nos grupos da família. Compartilha aí com todo mundo que a galera está bugada. Todo mundo buga. Olha só: 60 dividido por 2, aí abre parênteses aqui: 3 mais 7. Quanto dá isso daqui? Pensa um pouquinho. Tem muita gente que diz que é 3. E muita gente que diz que é 300. A internet está dividida entre pessoas que acham que é 3 e que acham que é 300. Qual é a sua solução? Coloca para mim nos comentários como é que se faz isso daí. Bom, para resolver isso, primeira coisa: a gente vai usar aquele famoso PEMDAS. Lembra lá do PEMDAS, a ordem das operações? O PEMDAS diz o seguinte: ó: primeiro eu resolvo parênteses, depois expoentes. Multiplicação e divisão sem hierarquia, eu resolvo o que vier primeiro e adição e subtração no final. Bom, como eu tenho que fazer primeiro os parênteses, dentro dos parênteses eu tenho 3 mais 7. E aí é muito fácil, é muito simples, né? O resto eu vou repetir. 60 dividido por 2, e aí 3 mais 7 dá 10. Fiquei com essa expressão aqui agora para calcular. Como eu já resolvi o que está dentro dos parênteses, eu não precisava nem escrever isso aqui se eu não quisesse, né? Aqui simplesmente vai ter uma multiplicação. Beleza? Então, 60 dividido por 2 vezes 10. Agora, como eu falei aqui no pendas, ó, multiplicação e divisão sem hierarquia. Quando está escrito numa única linha assim, eu resolvo o que vier primeiro. Então, primeiro tem essa divisão aqui, ó. 60 dividido por 2 dá 30. Só depois eu vou resolver a multiplicação, porque está escrito numa única linha. E aí, para não ficar com dúvidas, é assim que se faz. Tem gente que fala assim: ah, primeiro é a multiplicação, para depois é a divisão, por causa do pendas, ó, o M vem antes do D. Nada disso. A multiplicação e a divisão não tem hierarquia entre essas duas operações. Para finalizar, 30 vezes 10 é claro, vai dar 300. 300 é a resposta certa, é a letra B. Letra B de beleza, compreendi. E aí? Você segue errando esse tipo de expressão numérica? Ou você não buga mais e já acerta, sabe da resposta correta, que nesse caso é 300? Você achou 3? Identificou seu erro? Coloca para mim nos comentários. Então já dá o like, compartilha com todo mundo de novo. E como sempre, você não está sozinho. Eu tô contigo. Até a próxima. Tchau, tchau.